Ministra, muito boa noite, tudo bom? Um prazer enorme falar com a senhora. Muito obrigada. Animada com 2020. Espero que seja um ano melhor, né? Para todos nós. Com certeza. Sobretudo para o povo pernambucano, para que a gente tenha mais desenvolvimento, mais trabalho, né? Que essa crise diminua, para que as pessoas possam ter a dignidade do trabalho. A senhora deu uma entrevista, suscitou assim uma polêmica, porque a senhora fala também da questão familiar. O que a gente podia perguntar? Como é que faz sua relação com seu neto a partir daquele episódio que aconteceu no Congresso? A senhora ainda está magoada com ele? O que foi que aconteceu? Não, eu espero que ele me peça desculpa. Se ele não me pedir, né, nem me procurar, o problema é dele. Quem me agrediu foi ele, eu não agredi. Nunca agredi nenhum neto, pelo contrário. Sempre fui avó, né? Exato. Eu sou uma pessoa calma, eu sou uma pessoa que tenho tranquilidade para resolver as coisas, mas tem coisas que a gente não pode admitir, porque eu fui criada e aprendi desde cedo a ter respeito às pessoas, né? Uhum. E, além do mais, para falar também corretamente o português, e ele não falou. Questão do respeito, da excelência, né? Ele se reporta a um ministro como você. Você não é termo, que a gente já aprendeu há muito tempo, né? E aprende na escola, que o ministro é Vossa Excelência. Se você é contra o ministro ou não, isso não importa. O que importa são os termos finos, né? Os termos que você deve utilizar. Você não pode fazer isso. Primeiro foi isso, né? Em segundo lugar, foi o desrespeito a um tio, né? Que é uma pessoa decente e que é uma pessoa trabalhadora, competente, educado, né? Como eu eduquei o pai dele, uhum, o irmão dele, né? Meus dois filhos foram bem educados, que eu que criei com os meus braços e que ensinei as coisas que eles foram desenvolvendo por si próprios, né? Então, eu não admito que um neto venha criticar da forma como foi criticado o tio. Isso na minha família não existe. Uhum. A senhora... Né? Desrespeito, a gente desrespeito é uma coisa muito errada. E quero dizer que naquele dia que ele deu a entrevista, ele almoçou comigo lá na minha casa de Brasília, no meu apartamento, né? Foi para o tribunal para conhecer, botei uma pessoa para ele conhecer como era o tribunal, que ele não conhecia, né? E de noite ele bota uma coisa desse tipo, sem ter nem para quê. O tio nunca ofendeu ele, nunca maltratou, né? Ele era muito ligado ao irmão e sempre foi muito solidário em todas as passagens da vida de Eduardo. Quer dizer, isso é uma coisa que realmente não combina comigo. E agora, nesse Natal, vocês não tiveram a oportunidade de se reconciliar? Ou... Ele não me procurou. Ele é quem tem que me procurar. O agressor é quem tem que procurar o agredido. Perfeito. Olha, só uma curiosidade. A senhora mora lá em Brasília e ele foi passar agora, depois que virou deputado, também... morando em Brasília, mas está morando num hotel. Isso já denotava alguma dificuldade de relacionamento, não? Não, não. É uma preferência, porque ele tem namorada lá, não é de Pernambuco, é de lá, ele fica, né? Enfim, fica mais confortável para ele, como solteiro. Perfeito. Antes dessas eleições estaduais, se comentava que a chapa José Múcio Monteiro e Ana Raiz seria uma chapa imbatível, chegou a se especular, mas nunca se concretizou. E hoje a senhora... A chapa de quê? Ah, o possível governo do estado. Ah, sim. Se chegou a especular lá atrás. E agora a senhora revela o desejo, talvez, de, num futuro, se candidatar? É isso mesmo? Eu vou me aposentar daqui a 2 anos e meio. E se eu estiver bem como eu estou agora, né? Porque eu já sou uma idosa. Que é isso. Né? Eu pretendo continuar na luta. Na luta pelo povo pobre de Pernambuco, na luta pelas crianças que precisam de creche, as mães precisam de creche. Foi essa a minha batalha na Câmara,
Quer dizer, eu fiz 10 creches com emenda de orçamento na Mata Sul, toda tem creches que foram feitas com o dinheiro das emendas parlamentares, né? E eu sempre pensei nesses meninos que precisam ter escola boa, também, né? E foi um dos programas mais que foram mais à frente do governo de Eduardo, também ajudados por mim com emendas parlamentares, para melhorar a escola, para que a escola tivesse merenda quando os meninos chegavam, tinham merenda, que os meninos não tinham merenda. Uhum. E os meninos me procuraram numa cidade do interior de Pernambuco e me cercaram e disseram: deputada, nós não temos merenda. A senhora pede, Eduardo, para colocar merenda para a gente. Ele disse: vocês não têm merenda? Não, só tem os pequenos. Aí eu disse: eu vou resolver. Não se aperrei, não. De lá mesmo, desci do interior que eu estava, fui para o palácio, falei com o Eduardo. Aí disse a ele o que tinha acontecido. E ele disse: minha mãe, eu sei. Já fiz o cálculo, 5 milhões. Eu disse: pois gasto. E aí que eu vou lá para a Câmara e vou ver se tem alguma proposta de lei para que a merenda seja para todos os estudantes da rede pública. E fui lá, tinha uma emenda de um deputado que não tinha sido eleito. Aí cai a lei, né? Cai aquela proposta de lei. Uhum. E aí eu vi a proposta, né? E tinha outra do presidente Lula. A do presidente Lula era melhor. Então eu passei ela pelo corredor das comissões, fui acompanhando, relatando, né? E levamos ao plenário. E assim foram instituídas as merendas para todos aqueles que estudam na rede pública. Então a senhora está entusiasmada. Olha, agora, e como é que fica a fila? Tem uma fila no PSB, Geraldo Júlio pode não gostar, que ele seria candidato em 2022. Como é que fica? Ah, é um problema dele, não é meu. Tá certo, desculpa. Eu quero saber quem é mais antigo, entendeu? E quem tem o que mostrar. Como parlamentar, né? Porque como executivo, você tem muito mais coisas para fazer, né? Mais verbas, mais atribuições, etc, etc, né? Isso. Então, ele é quem pode lhe responder essa pergunta. Perfeito. Eu não posso. Olha, e como é que a senhora vê esse ano a eleição municipal? Como é que a senhora vê a nova postulação? Talvez Antônio Campos, seu filho, vá novamente em Olinda. Ele reclamou no passado muito fortemente que foi traído. Foi mesmo. Pelo PSB. Foi. Como é que fica? Pelo PSB. A senhora está estimulando que de repente pode acontecer um novo problema? Não, eu não tô debatendo isso agora, não. Está muito cedo, deixa eu esperar mais um pouquinho. Como é que vai ser o ambiente, né? Uhum. Estamos cedo ainda. Certo. Né? Estamos ainda em janeiro, né? Muita água vai rolar. Perfeito. Olha, não é verdade? Exatamente. Ainda em relação à questão de Antônio Campos, ele foi também duro com um garoto, né? Com João Campos. Aí chegou a falar uma frase que ficou bem reverberada pelas redes sociais, falava de que João Campos mamou usou a mamadeira da Odebrecht. Foi bem, bem forte. A senhora também chegou a reclamar dele, dessa frase, não? Não, porque é uma resposta, né? Quem diz o que quer, ouve o que não quer. Eu entendi. Perfeito. É? Exato. Não é verdade? É. Estava calado, ele não disse nada. Não é verdade? Então, o problema é esse. Como é que a senhora vê a candidatura de mais uma raiz aí, né? Que é a Marília. Ela tem todo o direito de ser candidata, né? Todos têm direito a ser candidatos. Agora, quero dizer também que a origem política é minha. Eu sou filha de Miguel Arraes, mãe de Eduardo Campos, criei ele na política. Né, mãe de Eduardo Campos, né, e de Antônio Campos, que sempre estiveram com o avô dele, andaram com ele, etc. Então, o nascedor é meu. A senhora sente como se esse legado estivesse sendo usurpado de uma certa maneira? Eu não estou falando... Não, não é usurpado. Eu acho que é um mandato que ainda não representou nada.
Você tem que chegar lá já com suas propostas, né? Olhar, estudar o Pernambuco, estudar o estado inteiro, né? Para que você tenha, adquira uma personalidade própria. Você vai, pela primeira vez, você não tem ligações como uma pessoa que vai pela segunda vez, etc e tal. Mas é necessário que você se integre à população, às suas necessidades, né? Para que a gente possa ser eficiente e eficaz, né? No, sobretudo nós que somos do Nordeste, nas resoluções das nossas dificuldades. E a senhora diria que, então, João Campos, ele acabou sendo precipitado nessa carreira política e para ir para Brasília? Eventualmente, também ele pode não estar preparado para assumir uma responsabilidade tão grande quanto ser prefeito do Recife, com a juventude que tem? Isso aí é preciso perguntar a ele. Eu não vou dar nenhum diagnóstico. Olha, qual a sua relação hoje em dia com a Renata Campos? Eu lhe pergunto porque eu vi uma fala que a senhora queria deixar bastante claro esse legado, que ela cuidasse do legado do Andrade Lima e a senhora cuidaria do legado de Ferraz. É por aí? Não, nunca disse isso. Nunca afirmei isso. O legado de Arraes é tão explícito que quando Eduardo foi candidato, eu fui candidata. Né, para levar, que eu sabia que era importante ter um nome Arraes na chapa. Não, quando eu fui. Agora, essa parte atual, eu não tenho nada a dizer. O importante é o seguinte, eu não vou mais falar sobre o assunto, porque já respondi, né? Não quero mais criar polêmicas, né? Porque eu sou uma pessoa muito calma, imerso muito o que eu faço, e quando eu faço o que eu preciso fazer, eu faço com muito zelo. Nós conversamos com a doutora Ana Arraes, ex-deputada federal pelo PSB e ministra do Tribunal de Contas. Um abraço forte. Feliz 2020. Para você também.